seguindo a canção. Somos todos iguais, braços dados ou não. Nas escolas, nas ruas, campos, construções, caminhando e cantando e seguindo a canção. Vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Pelos campos a fome em grandes plantações, pelas ruas marchando indecisos cordões, ainda fazem da flor seu mais forte refrão e acreditam nas flores vencendo o canhão. Vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Dos Direitos Humanos manifesta sua irrestrita solidariedade e apoio a esta entidade em promover o ato dos 10 anos de anistia. Reiteramos nosso compromisso por uma anistia plena, em especial para os familiares dos desaparecidos. De outra parte, nossos cumprimentos pelo lançamento do Comitê pela Vida, sem dúvida, uma inovação da maior importância para resgatar a dignidade do povo brasileiro. Augusto Rei. Parabenizo o ilustre presidente pela criação do Comitê contra a Violência. Iniciativa desse tipo se constitui um passo importante visando o aperfeiçoamento da democracia, além de alertar a sociedade para tão grave problema. Eduardo Jales Costa, secretário de Interior e Justiça, em substituição legal. Cumprimento vocês, decisiva participação e instalação do Comitê Defesa Vida, organismo criado, respaldado, respeitabilidade, Comissões de Direitos Humanos, Justiça e Paz. Será instrumento das reclamações e desvalios, atendendo às suas súplicas e patrocinando suas justas causas. Ítalo Pinheiro, presidente do Conselho Penitenciário. Meus caros amigos, a Ordem dos Advogados do Brasil, Seção do Rio Grande do Norte, tem a honra de ceder o seu espaço físico e a sua alma para esta noite de hoje. Não fizemos convites oficiais. O movimento é espontâneo. E eu me sinto profundamente feliz. Não escondo até alguma emoção de ver esta casa cheia, o que apenas prova que o Brasil está vivo. Pelo cerimonial, presidiria os trabalhos, representante da Arquidiocese, Dr. Otto Brito Guerra. Infelizmente, por motivos superiores, não pôde comparecer. E assim sendo, eu avoco para continuar presidindo os trabalhos. Concedo a palavra inicialmente ao Dr. Hélio Xavier de Vasconcelos, presidente da Comissão dos Direitos Humanos desta OAB. Senhor Presidente da Ordem dos Advogados do Brasil, Seção do Rio Grande do Norte, demais componentes da mesa,
Bem, senhoras e meus senhores, meus caros companheiros. Mas agora não dá mais para ficar em silêncio. São vidas humanas que estão em jogo. São dezenas de vidas que já foram ceifadas, brutal e covardemente. Estas palavras são do grande Chico Mendes, em correspondência à Superintendência da Polícia Federal do Acre, em 30 de novembro de 88. E elas cabem como perfeitamente reais e exatas no momento atual brasileiro. Comemora a Ordem dos Advogados do Brasil, aliada à Comissão de Justiça e Paz da Arquidiocese de Natal, a Lei da Anistia. A Lei 6.683, de 28 de agosto de 79, e que, com a sua publicação no dia de hoje, completa exatamente 10 anos. Autoridades presentes, companheiros e companheiras. Queremos saudar nessa data em que se completam 10 anos da promulgação da Lei da Anistia todos aqueles que foram atingidos pelo autoritarismo e pelo arbítrio do regime militar implantado no país em abril de 1964. Saudamos também aqueles que, não atingidos direta e fisicamente pelo aparelho estatal de repressão, não se omitiram e com coragem e determinação se posicionaram pela resistência e contra a ditadura nesses 21 longos e tristes anos. Devemos dizer, a bem da verdade, que tal regime ainda perdura em nosso país, ocultado, até caiado por detritos do famoso entulho autoritário, que pouco foi modificado pela Carta de 1968, que inclusive constitucionalizou a tutela militar ao nosso Estado de Direito. Tal norma constitucional ratifica os termos da doutrina de segurança nacional, em que as forças repressoras do Estado, e também opressoras, foram treinadas e dogmatizadas a ver como grande perigo para a segurança nacional o nosso povo, fruto de uma concepção desenvolvida nos Estados Unidos da América e aplicada no Brasil e na América Latina. Estão a Pontifícia Justiça e Paz e o Centro de Direitos Humanos e Memória Popular, juntamente com a OBRN, resolveram-se unir-se e chamar toda a comunidade para o debate e o combate à violência institucional. A certeza de que essa luta, que há muito vem preocupando todos os cidadãos brasileiros, que participam da caminhada cristã pela justiça e pela paz, consiga ter ressonância em todos os cantos do Rio Grande do Norte, principalmente em nossa capital, já inundada de problemas que só o povo organizado saberá encontrar soluções. Vamos ouvir uma série de depoimentos. Gostaria que o primeiro deles fosse o Dr. Roberto Brandão Furtado, que foi indiscutivelmente um baluarte em favor da anistia no Rio Grande do Norte. Senhores componentes da mesa, minhas senhoras e senhores, há cerca de 11 anos atrás, neste mesmo local, reuniam-se 12 a 14 pessoas para fundarem uma entidade. Era o Comitê Norte-Rio-Grandense de Anistia, que tive eu a honra de ser o seu presidente durante a sua existência. Hoje, aqui, será fundado um Comitê em Defesa da Vida, e eu vejo a sociedade participando através de entidades, através das pessoas mais representativas da comunidade do Rio Grande do Norte. E por isso, a minha grande satisfação.
mas ao mesmo tempo em que comparo um momento com o outro. Eu sei que a luta que nós travamos no Rio Grande do Norte e no Brasil valeu a pena. Aqui nós sediamos uma reunião de todo o Nordeste, dos comitês de anistia, para que o movimento se unificasse e nós pudéssemos ter mais força e conseguir, não a anistia que conseguimos, porque não foi aquela lei a que se referiu Hélio Vasconcelos, não era a lei que desejava os comitês de anistia. Nós queríamos uma anistia ampla, geral e restrita, mas não uma anistia que também anistiasse os torturadores, aqueles que mataram os presos políticos da Constituição brasileira. Eu, evidente que não pedi para falar primeiro, porque me sinta a primeira figura. Mas é uma questão de profunda emoção que me atinge quando se fala de anistia neste país. Anistia que, no meu entendimento, começou com o primeiro grito dos torturados nos porões da ditadura. Anistia que começou com o choro dos familiares que até hoje procuram o corpo de Luiz Maranhão. Com o choro dos familiares que até hoje procuram o corpo de José Silton, um jovem de 21 anos que eu vi nas batalhas estudantis de Natal e do Rio Grande do Norte e que saiu como uma estrela a cantar esta mesma canção, quem sabe faz a hora, não espera acontecer. E um processo que levou à morte nas prisões tantos e tantos brasileiros. Só em 1972, no exterior, dentro de uma pequena revista chamada, ironicamente, de FBI, ou seja, Frente Brasileira de Informações, lá fora, nós sabíamos que 468 brasileiros já haviam sido mortos nas prisões do país. E tínhamos nome e referência e as formas pelas quais eles morreram. Enquanto isso, continua exercendo patente de general neste país, um dos maiores torturadores da história da República Brasileira. Um cidadão que, na calada da noite, nos porões do regime no Doutor em Recife, usava o nome de Doutor Fernando. Doutor Fernando, que chegava a um requinte de ler a Bíblia antes de submeter um prisioneiro político à tortura, ao choque elétrico, ao pau de arara. Pois este doutor Fernando não é outro senão, e faço questão de fazer esta denúncia, porque é um crime contra a humanidade que alguém tão sádico permaneça pousando de democrata e defensor da ordem e da soberania nacionais. O verdadeiro nome dele, que na época era Coronel Cúrcio Neto, hoje é general. E está na ativa. E é ele responsável direto pelas torturas que sofri, pelas torturas que outros sofreram no Doi Pote, pelas torturas que levaram à morte Emanuel Bezerra.
Machado, à época dirigente da Ação Popular, e que eu vi trucidado, já banhado em sangue, por erro dos próprios torturadores, que me colocaram equivocadamente no mesmo local e na mesma cena. Estes crimes não podem permanecer impunes em nome de uma falsa paz nacional, em nome de uma falsa democracia que não será construída sem o respeito à dignidade daqueles que entregaram suas vidas e que foram trucidados pelos que, entre muitos, defendem e condenam os que tentam denunciar esse tipo de crime. E a isto chamam de revanchismo. A isto, senhores, eu chamo de dignidade de resgate da história de um povo, de uma gente. E amigos, depois da subversão da ordem, que foi o golpe de 64, a nação brasileira viveu dias difíceis, tumultuados, dias que a minha geração, por exemplo, não esperava atravessar. Diz o Barão de Itararé que a anistia é um perdão por um crime que não cometemos, que em parte ele tem razão. Mas eu tirei das minhas lembranças dois fatos marcantes para mim. Um deles já foi lembrado aqui por um dos oradores que me antecedeu, quando falou na reunião histórica feita aqui na OAB, quando fundamos o Comitê da Anistia. O depoimento que pretendo prestar nesses 5 minutos preparados será apenas contar um pouco da história do que se passou comigo, é deixar registrado aqui o que ocorreu comigo. A partir de 1964, com o golpe militar de 1º de abril, passamos a viver uma vida de perseguições, a dura vida da clandestinidade, e sobre isso é importante que cada um aqui pense muito, que não se deseje para seu filho o que ocorreu com muitos de nós. O depoimento que pretendo dar é para dizer que, por exemplo, eu era estudante de Direito em 1964, cursando o 4º ano, o penúltimo ano da faculdade. E a partir daí, meu nome passou a constar na lista negra e impedido de estudar. Apesar disso tudo, o diretor da minha faculdade na época, que era aqui na Ribeira, infelizmente depois transformada em repartição policial, do velho prédio da Faculdade de Direito, um dos homens de bem desta terra, doutor Otto Guerra. Ele mesmo sentou-se à máquina para datilografar minha transferência para o Rio de Janeiro e mandou por intermédio de meu pai para que ele também, de uma forma, com certos subterfúgios, quisesse chegar às minhas mãos de clandestino no Rio. Com isso eu consegui uma matrícula na faculdade, na Faculdade Gama Filho, na Faculdade de Direito da Universidade Gama Filho. Mas não pude terminar o curso porque a repressão não deixou. E terminei nos cárceres com tantos companheiros aqui. Não quero e prefiro não registrar os momentos de sofrimento que tivemos em toda essa história. Podia estar falando para vocês hoje, poderia bem ser um médico com experiência profissional de mais de 17 anos de atividade profissional. E se isso não ocorreu, é justamente por conta
de todo o arbítrio e obscurantismo que se instalou neste país com a ditadura militar de 64. Não guardo, como disse aqui, um desses que deram depoimento. Rancor, mágoa ou raiva. Mas guardo um dever cívico e político de transmitir, enquanto puder e enquanto tiver voz, às gerações que não conheceram essa realidade, estas arbitrariedades cometidas contra a pessoa humana em nosso país. Fui vítima do famigerado Decreto-Lei 477, a versão do Ato Institucional número 5 para as universidades. Centenas de companheiros foram impedidos, vejam bem, de estudar em qualquer estabelecimento de ensino deste país por 3 anos. Veja que absurdo se cometeu neste país. Impediu o estudante de estudar, o professor de ensinar e o trabalhador nas universidades de trabalhar. É um obscurantismo violento, violento. Estado José da Cruz. Convite do governador Luiz Maranhão, era membro do Comitê Estadual do Partido Comunista Brasileiro, membro do Comitê Central, me convidou para entrar no Partido Comunista, naquela época. Eu que já era comunista desde 11 anos de idade. Desde 35, que eu tinha 11 anos de idade, e aqui na Natal eu vim para todo aquele movimento de 35. Acompanhei o assassinato brutal, o fuzilamento, câmara de tortura, de talvez do que a nossa geração tenha produzido de melhor. Eu creio que Rubens Lemos, que é também parte dessa mesma geração, deu um depoimento que, a meu ver, sintetiza, resume toda aquela experiência pura, sangrenta, que a ditadura daqui marcou a história do Brasil mais recente. Durante 21 anos, essa ditadura deixou um rastro de sangue na nossa sociedade. E eu creio que nós temos que começar a resgatar um sentimento de cidadania, um sentimento de justiça e de humanidade. Eu creio que nós não podemos e não devemos ser jamais cúmplices, omissos, assistentes da tortura. E nós, mesmo sabendo do risco que estávamos enfrentando naquele momento, nós jamais nos calamos, nós jamais ficamos omissos. Porque é muito fácil ficar omisso. Mas nós sabemos que o sentimento de indignação, o sentimento de resistência, o sentimento de denúncia aberta, de denúncia permanente, de denúncia diária da tortura, é que vai eliminar a tortura e qualquer forma de violência existente na nossa sociedade. Se nós ficarmos calados, com medo, e nós tínhamos medo, nós tínhamos medo, nós não nos manifestávamos sem medo, nós tínhamos medo, mas havia um impulso, aquele impulso que é um impulso que faz com que o ser humano odeie a tortura. O ser humano não se contente com a tortura. William Pereira, do padre Henrique, e outros que continuam anistiados pela impunidade da sociedade. Como dizia o barulho de Taravé, anistiar um preso político que não cometeu crime nenhum. O crime da nossa geração foi ter a humanidade de se postular
uma sociedade igual, sem discriminação. E hoje, diante de vocês, aqueles que não nos conheceram, vocês poderão ver as marcas da resistência, do cansaço, mas uma coluna que não se dobra ainda diante das ameaças e das perseguições, porque a nossa sociedade atual está permeada pela violência. Os anos de exceção e de autoritarismo, os que viviam na clandestinidade, às vezes que compareciam aos quartéis, mesmo durante a gestação do meu filho, militava na denúncia da sociedade que massacrou as lideranças sindicais, que ainda massacra os oprimidos, que ainda mantém 70 milhões de brasileiros na mais absoluta miséria. A minha presença aqui é para me congratular com o prosseguimento dessa militância dos bons brasileiros. Eu não sei fazer as coisas aos pedaços. Faço sempre com uma paixão revolucionária muito grande e radical. E tive que deixar a Paraíba, porque me denunciei o latifúndio e ainda continuo a denunciar a morte de Margarida Maria Alves. E tive o retorno da violência que a sociedade faz abater contra aqueles que não têm bem nem voz. Tive a minha casa metralhada e 3 bombas atiradas contra a janela do quarto dos meus filhos. E as constantes ameaças de morte me fizeram voltar a Natal, estado vizinho, embora meu coração ainda esteja lá ao lado dos trabalhadores rurais. Por isso que nessa noite venho aqui me congratular, me solidarizar com todos aqueles que se reúnem aqui para repensar a violência e para denunciar aquilo que se faz contra os mais pobres, contra os oprimidos. E dizer que essa luta, ela não pode cessar, porque os exércitos dos menores abandonados, dos boias frias, dos derrotados da Constituição de 88, que foram os trabalhadores rurais, estão aí a chamar, a fazer a grande chamada daqueles que têm a vocação de defender os oprimidos. Somos sobreviventes da sanha da ditadura militar e coloco sobrevivente porque realmente considero muita sorte ter escapado tanto das torturas, né, como de todo o processo de luta que atravessei na luta pela liberdade no nosso país. Acredito que o comitê que está sendo hoje criado, o Comitê em Defesa da Vida, terá batalhas imensas pela frente, pelo próprio título. Pois, como já foi denunciado aqui, a tortura, esse método degradante, irracional, covarde, que eu sofri na própria pele, enquanto não foi extinto, enquanto não foi considerado realmente como crime contra a humanidade, não pode dar dignidade a nenhuma pátria, como é o caso da nossa, que continua, se não nos presos políticos, mas continua nos presos comuns a ser praticado no nosso Estado e no nosso país. E tem que ter forças vigilantes para combater esse método hediondo das forças repressivas. Como também não poderia deixar de pensar a continuidade do terrorismo que sempre existiu contra a luta do nosso povo. Está aí Volta Redonda, está aí mais assentimento ainda. As bombas colocadas no Comitê Nacional da Frente Brasil Popular em São Paulo. Mesmo fui torturado, ele colocou que o torturador dele era coronel da época, mas em Brasília, no DOICOM, quem me torturou diretamente foi o general Bandeira, Antônio Bandeira. E muitos deles continuam aí, amnistiados completamente, onde eu pude ouvir depoimento de próprios soldados, que achavam aquilo uma covardia, preferia ir para
duras do que participar daqueles antros que eu tanto percorri, que eu tanto senti, que eu tanto vi, porque mesmo depois de torturado, na minha quarta sessão, vamos dizer, sequência de tortura, que eu passei, por mais de 8 meses de prisão, ainda continuei solitária, ouvindo os ai meu Deus dos torturados. E um maníaco, sargento Vasconcelos, que morava no próprio quartel, está todo dia atazanando a vida daqueles presos em solitária. E eu ia dormir ao som daquilo sob a ameaça de voltar. Vou continuar ainda vivo. E hoje, se tive a oportunidade de ter a solidariedade de um preso comum, que comunicou à minha família, e que tive, no restante da minha prisão, a oportunidade de ter a visita da minha família, a título de concessão, porque nem os dois advogados que foram contratados, um foi a Eni, presidente do Comitê Brasileiro de Anistia do Rio de Janeiro, que eu conheci na saída. Mas outro, até hoje eu não tenho conhecido, não tive a oportunidade de conhecer, porque sempre foi negado. Para todos efeitos, eu nunca fui preso nesse país, legalmente. Portanto, passei anos a fios, andando de capuz preto e sendo torturado praticamente até o fim. Porque hoje o que nós consideramos tortura, eu já considerava um alívio. Por me colocar numa cela que eu não podia nem ficar em pé. Nos últimos instantes eu já estava de saída da prisão. É por esse sentimento que eu acho que o compromisso desse comitê em defesa da vida tem que repensar, tem que pesquisar, mas acima de tudo, ter a coragem de levantar alto a denúncia contra esse tipo de violência e contra todos os outros tipos de violência que massacram e que arruinam a vida do nosso povo. O povo palestino, desde 1917, que está nessa luta para uma vida com dignidade, uma vida com liberdade, uma vida com direito à autodeterminação, uma vida com direito a ter o seu próprio Estado sobre o seu solo pátrio. Não podemos deixar hoje de se lembrar uma cerimônia como esta, onde um comitê de defesa da vida está se constituindo, de lembrar que nos territórios ocupados nós temos um levante, a Intifada, que é o maior símbolo hoje no mundo da luta para a defesa da vida, para a defesa da dignidade, para a defesa do direito, eu repito, porque não tem sentido de defender a vida se era uma vida sem dignidade, sem liberdade, sem autodeterminação e sem pátria. Hoje nós temos e nós devemos render homenagem a todos que no mundo inteiro tombaram mártires por essa defesa. Acho que seria a melhor cultura que nós podemos dar para uma cerimônia tão bonita como esta, onde sentimos todos, como no mundo inteiro, todas as coisas, a repressão é totalmente igual no mundo inteiro e a luta heroica para a dignidade humana, é muito similar no mundo inteiro e isso que faz a unidade de todos os povos. Companheiros, o Centro de Defesa do Direito Humano de Natal, as autoridades de mais presentes, aqui estou representando o Movimento pela Vida de Pernambuco, em especial o Centro Luiz Freire e o Gajó, que me responsabiliza de trazer até vocês da luta, né, democrática e por uma sociedade mais igualitária. Ontem, a luta foi muito intensa em torno dos presos políticos. Hoje, nós estamos mergulhados numa violência, né, e onde se caracteriza é o cidadão comum. Esse está sendo cotidianamente torturado, desrespeitados os seus direitos, desaparecidos e mortos.
E é por esse caminho que surgiu o Movimento Pela Vida Pernambuco e que fica, com certeza, muito contente com a instalação do Comitê Pela Vida do Rio Grande do Norte. E nessa luta nós estamos juntos. Parabéns e obrigada. As instituições signatárias deste documento vêm manifestar perante todo o povo do Rio Grande do Norte sua indignação diante dos rumos que vem tomando o problema da segurança pública em nosso Estado. Aproveitando a data de hoje, em que se comemora uma conquista da sociedade civil organizada, a anistia, Lei nº 6.683, de 28/8/79, lança o presente manifesto de criação do Comitê de Defesa da Vida, esperando a adesão também das entidades governamentais, vez que os fatos nefastos que vêm acontecendo exigem uma resposta concreta, a fim de inibir os algozes existentes nos órgãos e instituições criadas para a garantia da paz e da segurança do povo. A violência que hoje assistimos é resultante de fatores diversos, como as precárias condições de vida que está submetida a maioria da população brasileira, as circunstâncias do homem dentro dos limites sociais de convivência, como também da má formação de parcela dos agentes públicos responsáveis pela segurança, que instauraram terrível e perversa estratégia de adiantamento e terror, especialmente às camadas mais pobres do país, tentando calar pelo medo todas as vozes oprimidas de nossa sociedade. Cipriano Vasconcelos, representante do Partido dos Trabalhadores, Cristiano Neto, da Associação dos Professores de Mossoró, Luiz Antônio, representante da Comissão de Justiça e Paz de Macau, Manuel Duarte, representante do PSB, representante atual, pois é Fernando, do Sindicato dos Ferroviários de Natal, Fernando Mineiro, vereador do PT, Centro de Desenvolvimento e Ação Popular do Parnamirim, Conselho Comunitário de Amaús, Parnamirim, Washington Carlos, de aluno da Escola Superior de Educação Religiosa, ex-prefeito Garibaldi Filho, Padre Jaime Rocha, do Seminário São Pedro, Padre Xavier, de Galho de São Antônio, Centro de Direitos Humanos e Memória Popular, Pastoral da Juventude no Meio Popular, Pastoral do Irmão Carente das Paróquias Integradas de Morro Branco e Lagoa Seca. Estamos fazendo orações a Deus por aqueles que desapareceram vítimas da tortura. Caminhando e cantando e seguindo a canção, somos todos iguais, braços dados ou não, nas escolas, nas ruas, campos, construções. Caminhando e cantando e seguindo a canção, vem, vamos embora, que esperar não é saber. Quem sabe faz a hora, não espera acontecer. Vem, vamos embora, que esperar.